Bem-vindos de volta, vamos jogar Final Fantasy XII. Ok, estamos aqui em Rabanastre e vamos lá. Isso aqui vem bem a calhar, principalmente quem tá jogando pela primeira vez Final Fantasy XII. Rabanastre, deixa eu mostrar. É bem grande se você comparar com cidades de outros Final Fantasies. Aí tem um monte de gente pra conversar, eu não vou falar com todo mundo, é muita gente. E toda hora esses diálogos estão renovando, então... Não acho que seja uma boa ideia. Marcado em vermelho no minimapa, são caminhos que a gente não pode seguir. Então vamos direto para o que realmente interessa. Pinello said you needed something? Had me some packages supposed to be arriving by courier in the morning. Perhaps he ran into some trouble out in the desert. Now I've no foodstuffs to prepare for the banquet tonight. So you want me to find this courier? Hey, no problem. No problem. The desert teams with trouble. I'd be sending you to early grave, my boy. No, I've arranged for some replacement goods from Tomage over at the Sand Sea. So, you want me to go to the tavern to pick him up? Actually, I asked Kites to do that. Wouldn't you know he's gone missing on me, too? I can't leave my shop and I've Pinello on another chore at the moment, you see. What I want you to do is run over to the Sand Sea and fetch Kites back. What do you say? Sounds wild. It's easy work, and you'll thank me for it someday. Ok. Bom, curiosidade, o Maigello, esse cara aí, tem o mesmo dublador do Waka, do Final Fantasy X. Soa bem diferente, né? É o Joe DiMaggio, se não me engano o nome dele. E vamos lá, precisamos ir pro Saint Sea. Então, vamos, mas não aqui. Às vezes o minimapa pode atrapalhar. There you are, Kites. Stop loafing around. Look, Vaughn, look. This is it. This is why Miguel's courier didn't get here on time. A creature spotted in the Ester Sand. What is that thing? Ah, Vaughn. Miguelo sent you too, did he? He's a busy man these days, that Miguelo, if I dare say so myself. I don't envy him the work, though. Not a bit. Quite the affair throwing a banquet to welcome the Imperials, eh? Welcoming? We should be... whatever. Say, Tomage, what's this? Nah, don't remind me. Got some nastiness out there in the Ester Sand. What's stopping our couriers? And that means shortages all around. Thought I'd put up a bill, offer a reward to anyone who can knock that nasty back in its place. Now that's work. Sounds 10 times better than running errands for Miguelo. That's right. Vaughn, you should give it a shot. And you should be getting back to Miguelo. Now, Kites. He was waiting for you. Oh, right, right. Ok, então é assim que funciona. As pessoas colocam avisos aqui no quadro de avisos quando eles têm um monstro que precisam matar. Caçadores rastreiam pessoas, certo? Bom, caçadores rastreiam monstros. Os monstros que você está procurando é chamado de marca. Aqui está o aviso que eu postei pelo Rogue Tomato, a marca que eu pedi para ser caçada. Você quer ouvir os detalhes? Sim. Vamos começar com aceitar caçadas. Você não pode apenas pegar, dar uma olhada no aviso, então ir correr para caçar a caçada. Você vai perder a recompensa. Você tem que falar com a pessoa que colocou o aviso, o peticionário, primeiro. Deixe-o avisar, sabendo que você está indo atrás da caçada. Então,
tome esse aviso do Rogue Tomato, por exemplo. Eu postei aqui, então eu sou o peticionário. Você tem que falar comigo, vamos chamar isso de... Vamos dizer que esse passo está feito, ok? Assim que você... Assim que o acordo estiver feito, o peticionário vai dizer a você como encontrar a caçada. Então você vai caçar, reportar de volta e pegar sua recompensa. Oh, e eu vou te dar alguma coisa para ajudar a manter registro das suas caçadas. O livro do clã. Use isso para refrescar sua memória sobre caçadas que você aceitou. Vá em frente e tome. Enquanto você está fazendo isso, apenas encontre uma pequena coisa para comemorar sua pequena sua primeira caçada. Ok. Ah, parece que você não pode equipar ainda. Sabe por quê? Porque você não tem licença para isso. Pense nas licenças como... Avisos na estrada que você está chegando numa parte. Eu esqueci o nome disso em português. Marcando seu progresso conforme a sua habilidade de combate melhora. Espadas, arcos, magia negra, magia branca. Nada disso vai ser bom até que você tenha licença para usar. Mesmo vai para esse bracelete. Tomás, como eu posso equipar esse grande tesouro que você me deu? Você pergunta. Fácil. Aprenda primeiro... Aprenda fazendo. Vamos tentar. Eu diria que você está pronto para caçar a marca para mim. Ou, e se você precisar deixar a cidade, apenas mostre isso para o guarda no portão. O portão leste é aquele que vai te levar para fora. Assim que você cuidar da marca para mim, deixe-me avisar. Seu trabalho não será... será recompensado. Ok. Repetir o tutorial, não. Não, botou errado. Vamos lá. Licenças. Primeiro, você deve escolher um trabalho. Ok. Vamos fazer isso depois. Deixa eu ir pro save point. Eu preciso pensar ainda um pouquinho como é que eu vou fazer a questão dos trabalhos, que é uma coisa nova na versão internacional. Eu tô apertando toda vez L3, mas não é pra abrir o mapa, é pra correr, como no Final Fantasy 15. Mas não é assim que funciona. Bom, indo pro portão vai ter um save point. Então deixa eu ir pra lá primeiro. Eu salvo, dou uma pensada e vamos lá. Porque eu não tô fazendo teste antes, então não sabia que já era agora que precisava escolher o trabalho pro Van. E caçadas no Final Fantasy 12 nesse portão. Você pode pegar quantas você quiser ao mesmo tempo. Diferente do Final Fantasy 13 e 15. Lá era uma por vez. You there, let's see some papers, boy. No public passage on account of the Lord Consul's parade. Oh, gee, that's too bad. You see, it just so happens that your provisioner for the fete tonight, he sent me to pick up a few choice morsels for the, Consul's dining pleasure. He wants them quick. I got the writ of transit right here. You see? Signed, Magello. I just hate to see the Consul upset because his food wasn't ready on time. And I sure hate to see him take it out on you. The Lord Consul is a great man. I'm not one to take offense at such trifling matters. Move along, boy. Wouldn't do to keep the Consul waiting. Right. Gates are closed after this. Ok. E save point. Vou fazer um corte aqui. Ok, vamos lá. Sobre trabalhos que você consegue aqui na licença.
Você pode escolher dois trabalhos por personagem, mas o segundo trabalho desbloqueia só mais pra frente. Só que você não pode mudar depois. Eu não gosto muito dessa... De um jogo... Colocar uma decisão tão grande assim no começo do jogo, quando você não sabe... Não conhece nada sobre o jogo. Tal. Mas é assim que funciona. Eu vou de monge primeiro. E primeiro porque eu só vi o jogo, então eu posso depois mudar de ideia e refazer isso aqui. Então, de preferência, é melhor eu não ir muito longe. É que eu preciso planejar mais pra frente o que eu vou precisar para ocasiões específicas. Mas vamos começar com monge. Talvez eu mude carregando o save e alterando. Mas vamos lá. Aí precisamos dessa licença aqui para conseguir o acessório. E agora sim podemos equipar. Antes não poderíamos, eu nem mostrei, mas... Não, a gente não podia equipar esse amuleto aqui, que aumenta um pouquinho o HP. Aumenta em 25. Bom, vamos lá. Preciso parar de apertar L3 pra correr. O Van já tá indo mais rápido que pode. Ok, primeira área do jogo. Dalmasca e Sercente. Aí, uma coisa que falam do Final Fantasy XII é que tem um sistema de jogo parecido com o MMO. Alguns acham isso ruim, outros acham isso ok. Aí temos inimigos com HP verde, eles não vão te atacar, a não ser que você os ataque. Pra esses caras aqui, não tem problema você enfrentar. Mas vai ter outros que é melhor você evitar, se possível. Aí aqui a gente não tem... Só tem técnica de roubar. Não temos... habilidade de cura. Então a cura vai ter que ser por poção. Aí, vocês estão vendo um ícone vermelho mais... Mas não, um ícone vermelho maior. Não tá aparecendo agora, mas tava aparecendo antes. Aqui. Essa aqui é a caçada. Então vamos lá. Rogue Tomato. Aí, no Final Fantasy XII, os baús aparecem aleatoriamente no mapa. Ok, não acabou ainda. Não, não é pra correr. Vamos lá. Atrás desse... E tem um... Tem um lobo junto. Mas a gente enfrenta os dois. É aquele dinossauro lá. É bom não enfrentar. Ele tem HP verde, então ele não é hostil, a não ser que você seja hostil com ele primeiro. Beleza. Primeira caçada completa. Galbana Lilies? Never thought I'd see him growing out here. Ok, mais um troféu. This will make a nice souvenir. Time to call it a day. Pronto, mas tem o lobo aqui perto. Bom, deixa eu enfrentar esse cara. Eu vou cortar essa batalha. Ok. Aí vocês estão vendo esse número aí 3 corrente que apareceu? Você vai derrotando inimigos do mesmo tipo e vai criando corrente. Aí essa corrente vai ganhando níveis. Quanto maior o nível da corrente, mais itens
É a maior chance de você ganhar os itens. Aí, ó, esse cara tem HP verde, não vai me atacar se eu não atacar. E não é uma boa ideia enfrentar, não, porque é muito forte pra esse nível. Bom, eu vou... Como eu disse, os baús aparecem aleatoriamente no mapa. Eu não vou atrás de todos. Nem de mostrar onde estão todos. Só vou checar se um certo baú está aqui. Que é o que pode ter um item bom. Pronto. E isso aqui ajuda. Esses caras deixam aí. Eu acho que o baú devia estar por aqui. Nesse buraco, mas... aparentemente não está. Os baús aparecem aleatoriamente nos mapas, dungeons e etc, até em cidades. O conteúdo também é aleatório. E tem como manipular isso aí. Não sei se no The Zodiac Age dá pra fazer isso. Onde é que estamos aqui? Vamos lá. Mas tem o método da lista de Cure, que eu mostrei na série do Final Fantasy XII normal. Preciso ainda checar se funciona aqui no Final Fantasy XII e The Zodiac Age. Ou se eles mudaram o RNG para que não fosse possível fazer isso. Ah, tem um baú aqui. Deve ser poção. Antídoto. Nada mesmo. Ok. De volta para Rabanastre. Vamos seguir mais um pouco com a história. E vamos entrar aqui. No PlayStation 4 você pode jogar o jogo enquanto tá baixando, se você comprou digital. E aqui, se você não terminou o download, o jogo meio que te informa que você não pode seguir. Você tem que esperar 60 minutos e 10 segundos. Por que é tão específico? Porque é o tempo estimado do download. Ok. Falar com o Kites. Ah, Van, eu acho que eu não sou o único que ficou trancado na cidade, pra fora da cidade. Eu disse a Penelo sobre a caçada que você estava indo, e eu acho que ela ficou preocupada. Então nós dois fomos encontrar você. Assim que eu saí, o guarda fechou o portão e as coisas ficaram loucas. Não fui capaz de encontrá-la desde então. Now what? Huh? Open the gate! All right, out the way. Wait a second. How come you let these chocobos through the gate and not us? What of it? This here's a pedigreed parader, boy. Cost tens of thousands of gil, this one did. A prettier price than 100 of you provincials would fetch. Keep your distance. We don't want the chocobo sticking a peasant. What'd you say? Step aside. Right then, move them in. Oh. That does it. Ho ho ho, a fine, fine chocobo you have there. Yes, see the down stock, if I'm not mistaken. Change the soil, change the chocobo, am I right? Yes, yes, different soil means different bouquet, too. Take a Damascus Merlot's wine, eh? It may lack the flavor and depth of some of your Arcadian wines, but it has a certain strength of character. It's not bad, really, once you get used to it. Care for some, sirs? There's more than enough for all to cool their throats, of course. You let these carts through the enclosure's gate as ordered. My mail's choked with this scent. Don't give me a scare like that. You're lucky that ended where it did. Right. Now's our chance to go through. Ah, the ceremony will be starting soon.
I'd best be hurrying. Okay, well... Vaughn, wait! What is it? Vaughn! Order. I give you your new consul, His Imperial Highness Lord Vane Solidor, Commandant of the Arcadian Empire's Western Arm. Your Excellency. Huh? He's coming into the crowd. What's he doing? Look. People of Rabanaster. Is it with hatred you look upon your consul? With hatred you look upon the Empire! Spit on your Empire! Smoke back to Arcadia! There was little point in asking. But know this. I harbor no idle hopes of frustrating that hatred. Nor shall I ask your fealty. That is the due of your fallen king, and rightly so. King Ramanas loved his people. Strove to bring you peace. His was a rule worthy of your devotion. Even now, he remains among you, protecting you. His ardor for the peace and weal of Dalmasca falters not. I would ask only that you do your king honor. Together, let us embrace the peace His Majesty would surely desire. 2 years now divide us from war's bitter end. Yet still its shadow looms over all, stifling the infant peace, a pall only you may cast off. Achieve but this one thing, and your hatred of me and of the Empire will grieve me not. I will stand fast. I will endure your hatred, suffer your slings and arrows. I will defend Dalmasca. Here I will pay my debt. I swear it now. Though King Ramanas and Lady Ash be gone, they stand ever at the side of their people. In honoring peace, you do honor to their memory and to Dalmasca. What I ask plain. My hopes now rest with you. Ok, o cara é bom de discurso, hein? Certo. Is Rabanaster to your liking, my lord? It is magnificent. Take this cathedral, for instance. Elegant, yet whimsical in its execution. A stunning example of Galtean architecture. I hope Lord Gramus might one day look upon it himself. Oh, remember the last one? You're all like this. The patron of this evening's banquet, may it please your excellency. I am Magello, your highness. It is truly a profound honor to make the acquaintance of our future emperor, highness. The people of Rabanaster join me in welcoming That's you. That's enough of highness. Though indeed I am our emperor's son, I am no prince. Arcadia's emperor is freely chosen by her people. I am but an elected official and nothing more. I meant no disrespect. Now that I think on it, I would not have you address me as Lord Consul, for that matter. No? Henceforth, I am a citizen of Rabanaster. Why don't you call me Vane?
I could not. That would not be right. You are overly fond of formalities. I've just the remedy for that. Tonight you will join me, and we shall drink until you call me by name. How can he stand to bow to him like that? Fawn, you just do not get it, do you? He's not doing it because he wants to. Lord Vayne never did. You know what would happen if he didn't. I know, it's just... So, what would you do different? I don't know. Well, I'd do something. Okay. Vaughn. Vaughn, you haven't heard a single word I've said, have you? This place has changed so much. It's like it's not even Rabanastra anymore. Like the Empire is swallowing it whole. Hey, Pinel, that fate tonight. You think they'll let us in? Are you crazy? It's in the palace, and we don't have an invitation if you hadn't noticed. So, how are we getting in? As if I'd know. Why not ask Magello to get you in? Or go see old Dallin in Lowtown? Why the sudden interest, Vaughn? I told you. I'm going to take back what's ours. Give back to Dalmasca. Come on. What do you think? If I find something, and it fetches a good price, how about I buy you all dinner? Oh, please. You know as well as I do the first thing you'd buy is an airship. All hail Vaughn, Sky Pirate of Dalmasca. It's got a nice ring to it. Stay out of trouble. An airship. I don't know. Maybe. But not through Magello. Time to pay old Dallin a visit. Ok, então vamos. Agora vamos para parte subterrânea de Rabanastre. É, tá indicando no mapa onde que é? É, não, mas bom, tá aparecendo aí. Para Lowtown. Tem várias entradas. Essa é uma delas. Aqui. É, uma mudança da versão The Zodiac Cage são tempos de loading menores. No Final Fantasy XII normal, demora para carregar algumas telas. E aqui não. Aqui bem mais rápido. Ou seja, várias melhorias em edição em versão internacional. E salva toda vez que você troca de tela. Aí. Essa aqui é a casa do... Não, aqui não. Essa aqui é a casa do velho Dallin, pra onde a gente precisa ir. Aí tem esse baú aqui. No Final Fantasy XII normal... Você não pode pegar alguns baús, porque senão você não consegue uma das melhores armas do jogo. Pelo menos não da forma mais fácil. Um desses baús é esse aqui. Mas, na versão internacional e The Zodiac Age, você pode pegar os baús à vontade, sem problema, simplesmente porque essa arma que eu mencionei, que é a Zodiac Spear, não está onde estaria no Final Fantasy XII normal, que é em Nabudiz. Simplesmente não existe mais essa arma lá. Então, você pode pegar o baú à vontade. Echo Herb. Nada demais. Mas vamos lá. São cinco baús, se não me engano. Que você não podia pegar agora. Não tem problema. Ah, if it isn't Von Ratsbane. Come for a tip on how to secure something bigger and in armor by the East Gate? What? You already heard about that? Wise I may not be, but well informed I am. They'll get what's coming to them someday, believe me. But that's not why I'm here.
Do tell. I want to know how to sneak into the palace. They've got to have some great stuff in there. Thought I'd partake. Not one to mince words, are you, boy? The Empire protects all that's hers, and that means the palace and all the treasures inside. That's why I'm gonna do it. To take back what's ours. So, our champion of the sewers aspires to noble action. Admirable. Perhaps I can help you. Ah, now that I think on it, there was a rumor. Yes, a secret passageway into the palace walls. A door and a magic stone that opens the way. That's it. This is exactly why I came to talk to you first, Alan. So, where's this, magic stone? Oh, I've had it for years, if I can remember where I've tucked it away. Eu ouvi tudo que eu precisava. Então, essa Crescent Stone, posso tê-la? Então eu posso encontrar a passagem secreta no palácio, certo? Você não escuta muito, né? A Crescent Stone perdeu sua magia. Seu poder da Pedra do Sol será de pouco uso. Certo, então onde eu posso conseguir essas Pedras do Sol? Procure nas planícies de Giza. Fale com os nômades lá. Você vai encontrar a sua Pedra do Sol. Parta pelo portão sul e continue para o sul. A vila não é longe. Lá há feras nas planícies, então tenha cuidado, garoto. Você não tem que se preocupar comigo. Eu vou voltar antes que você saiba. Assim, uma coisa que eu esqueci de mencionar... Você derrota inimigos, você vai ganhando licenças. Esses pontos de licença que você pode usar aqui para aumentar HP, equipar mais... tipos diferentes de armas, ganhar habilidades. Isso. Geralmente você ganha um ponto de licença por inimigo derrotado. Alguns dão mais do que isso, mas geralmente é um. Vamos ver, planície de Giza. Ir para o sul e eu sou praticamente no portão sul. Será fácil. Por algum tempo eu vou entrar no minimapa pensando em correr. Mas acontece, né? Quando você joga dois jogos ao mesmo tempo. Bom, isso aqui é um save point diferente. Você pode se teletransportar para outro cristal dourado, laranja, seja lá o que for essa cor. Só que não temos nem a pedra de teletransporte. Aparece aí, acima do confirm. Stones, zero. Não temos nem pedra, nem outro lugar para teletransportar, então não podemos fazer isso. Bom, então vou ficar por aqui no próximo vídeo, vamos para as planícies de Giza. Então, obrigado por assistir e até a próxima.